Meus amigos queridos, mais uma vez estou aqui agora na beira da estrada e estou registrando o Daniel mais uma vez com os seus boizinhos, puxando o carro de boi, já num treinamento para que eles se tornem futuramente animais que puxem os carros de boi aqui, como eles amam fazer isso. Ali está o Daniel, está um amigo dele. Tá bom, Daniel? Que belezinha. Eu estou indo até lá. Nós vamos passar mais uns minutos junto. E eu vim aqui, acabei encontrando o Daniel. E vou me adiantar agora que eu vou chegar lá na entrada do sítio dele. O Márcio dos Reis. Você é filho dele também? Sou filho do Sebastião. Mais um dos filhos do Sebastião. Da outra vez que eu filmei aqui, você estava comigo? Não estava. Ah, mas agora vai estar, uai. Que bom. Aí, mais um dos filhos do seu Sebastião, pessoal. O homem é bom na coisa, hein? Tem uns filhos abençoados também que dá gosto. E ele falando para mim aqui agora, da jabuticaba, que essa jabuticaba já tá quase no período de finalização, né? Tá. Já, pelo que eu tô vendo ali, já tá. Quando as abelhas a descobrem, é porque já tá começando a querer finalizar, ela seca tudinho, né? É. Eu vou lá encontrar o seu Sebastião, ele nem sabe que eu tô aqui. Eu já vi ele aqui. Ele nem sabe que eu tô aqui. Lá, ele agora, tá lá em cima. Mas, ô, oh, coisa boa. Eu só vou ter que ficar esperto, pra que o menino estiver chegando, que eu quero pegar ele subindo ali. E, graças a Deus, os comentários a respeito da matéria que eu fiz com ele, tá muito favorável, viu? É, que bom, ué. Não sei se você chegou a ver. Vi. Mas tá, muita gente tá vendo. E eu tô muito feliz porque, graças a Deus, a gente tá conseguindo mostrar pras pessoas a simplicidade do campo, né? É, muito da, bom. Da forma como deve ser. Olha lá, o seu Sebastião tá ali, ó. Ele nem sabe que eu tô aqui, ó. Tá me olhando como todo mineiro desconfiado. Vai lá, ele lá. Tá mexendo ali com alguma coisa, com... Olha lá. Vou chegar mais perto dele. O Daniel, quando eu vi o Daniel, sabe onde é que ele estava? Na curvinha, para quem vai naquela empresa que mexe com batata palha. Ah, lá embaixo? É, pro lado do seu Deca ali. Ê, seu Sebastião! Você já pode falar assim, ó. Ô, meu povo! Já pode falar assim. Tem muita gente que está gostando do senhor e da sua família. Ô, meus amigos queridos, tá aqui o seu Sebastião mais uma vez. Aqueles que enviaram abraço, seu Sebastião, eu vou ser até covarde. Eu não lembro de nome de tanta gente que mandou abraço pro senhor e pra sua família. E olha, tem um que falou assim, por favor, quando você for lá no seu Sebastião, se você tiver a oportunidade, pede para ele falar todos os nomes das peças do carro de boi, que é um sonho que eu tenho. Ele falou, é um sonho que ele tem. Falei, se der, nós puxa um carro de boi daquele lá pra fora e a gente registra. Agora deixa eu te cumprimentar, que o senhor já chega conversando. Como é que o senhor tem passado? Igualmente. Bem. Senhora, tudo bem? Tá tudo bem, obrigado. E hoje eu conheci o teu filho aqui, que eu não conheci da outra vez, né? Ah, não tinha conhecido ele. Você ainda está reinando aí, fala pra mim. Você está em quase botando uma mandioca, tirando os botos aí. Deixa eu aprender mais um aqui, seu Sebastião. Eu observei que ele estava falando pra mim lá. Eu nunca vi isso, então eu tenho que aprender, né? É, o senhor tirou aqui os brotos, né? Ó. É, tem que tirar um pouco, senão fica muito... Aí as mandioca não engrossam. Ah, é? É, porque fica muito broto. Tira a força? Demais. Tira a força da mandioca. Né? Aí o senhor plantou aqui, tirou e deu pro gado. Aí eu tô tirando e jogando aí, o gado vai comendo aí, né? Então esse produto que tem... No talo, isso não faz mal pro gado? Não, não faz. A turma fala que diz que a mandioca ela é venenosa, ela não sei o quê. Tem a mandioca braba que é. Essa no caso aqui não é a mandioca não, braba? Essa aqui não, essa aqui é a mandioca. E o Sedengosa, vem cá, vem fazer um carinho em você, vem. Vem cá. Não quer vir não? Vou falar pra você uma coisa, viu? Não quer, velho, não quer, não quer. Seu menino tá vindo ali, seu. Tá vindo? Vem cá, amor, vem. Ah, não quer fazer um dengo, mas você não aceita. Ele tá vindo ali, ó. Eu já parei o carro, já filmei ele. Tá boiado? O Daniel, cara, eu já falei assim. É, eu parei e falei assim, ó. Falei pra Daniel, ó, Madalena, ele está indo com o carro lá na frente. Falei, vamos andar ligeiro, a gente consegue chegar lá antes dele. Eu quero pegar ele subindo aí. Ah, pegar subindo aí. Isso. Aí eu vim, parei e falei, sou eu, mas a Madalena. Chega lá em casa, falei, mano, nós estamos na sua casa mesmo. Nós já estamos lá já.
Falei pro irmão Zezinho, quando eu for lá pras 4 horas, você vai me perder, hein? Vai me perder que eu vou cair fora, vou lá na casa do seu Sebastião. Tá certo. Aí ele falou pra mim assim, tá bom. Aí eu fiz umas coisinhas com ele, que ele não para, né? É. Trabalhando pra cá, trabalhando pra lá, ele não para. É. Daí nós terminamos, tinha que fazer, ele vai levar o menino dele pra tomar vacina. Aí eu falei, vou lá na casa do Sebastião agora. Ele falou, então você vai lá que eu vou levar o menino pra tomar vacina. Então leva. Então estamos aqui mais uma vez hoje, gente. Então eu tava falando com o seu Sebastião, mas eu tava atrás da câmera, agora a Madalena tá me ajudando. Vocês não reparam, gente. Graças a Deus, ó, são quase 39 mil inscritos no canal. Eu tenho que anotar o nome das pessoas que enviam um abraço. Então, me perdoe, me desculpa, meu querido, que pediu para dar um abraço. Ó, deixa eu dar um abraço. Poxa, dá um abraço aí. Dá um abraço, ó, o abraço que você pediu, eu tô dando. E a senhora que pediu também, eu tô dando. Só que eu esqueço o nome, eu não vou lembrar de nome. Mas vamos dizer assim, que o nome da pessoa que pediu, seja de... Antônio da Silva, vai. Então você, Antônio da Silva, vai representar agora todo mundo, porque eu não lembro. Eu tô ficando gagá também já, acho que a idade chegou. Mas eu já dei o abraço, tá bom? Então agora aqui, nós vamos... Você vai fazer, vai acabar de fazer aqui? Não, já tá pronto. Já tá pronto? Já. Já tirei o rapaz do serviço dele, gente, não, ó. Já tá pronto, eu tava indo já embora. Ele tava desbrotando aqui, ó. Já mostrei, aqui. Agora eu tô mostrando outra vez, bem pertinho pra vocês terem uma noção, ó que belezinha, ó. Se ficar essa brotalhada aí, a mandioca dá muito broto, muita rama. Carrinho, vem cantando abaixo. É, já vou correr lá. E tirando desse jeito aí, ela fica mais... Olha lá, gente, ó. Melhor, né? Daqui eu consigo escutar o carrinho de boi que tá vindo lá embaixo. Então aquele carrinho é para treinar os garrotes? É para treinar. É. Aquele faz o quê? Uma vez por semana? Ah, depende do jeito, né? Conforme a vez, uma vez por semana, às vezes é mais, às vezes é menos. Aquele companheiro que tá lá com ele que eu não conheço, quem é? Aquele lá tá namorando A irmã do Dani. A irmã do Dani lá. Ah, que beleza. Então já é outro que também gosta. É, ele gosta. Pô, mas também nem dá pra puxar um rapaz pra família que não gosta disso, né? Não, aí não tem jeito. Ah, não tem jeito. Vai dar zica. Então antes de zica já pega um que gosta também. Eu dá zica. É, não é não? Porque você sabe, né? Você bota na sua família um camarada que não fala a mesma língua que você fala, não vai funcionar. Fica meio difícil. Fica meio difícil. E se ele gosta de carrear? Tá tudo na família, tudo bem junto, aí... Se ele gosta de carrear, então tá vai tudo certo. Junto, né? Seu Sebastião, como na minha região não é dessa forma, é de outra maneira, e cada região tem um jeito de trabalhar com plantas e até mesmo com animais, eu tô vendo aqui que essas mandioca estão aí nesse estado aqui, ó. E eu pensei que já estivesse no ponto de colher. Aí o senhor está me dizendo que... É que ela planta ela... Planta cresce, ela, ela cresce e vai normal. Um metro e meio de altura. É. Aí eu corto ela tudo igual aí. Igual tá aqui, desse ela, jeito. Para ela tornar, brotar de novo. Aí eu tiro o broto, deixo um pouco. Para ela poder produzir mais. Ah, ela criar força, né? É, criar força mais da pra ela engrossar mais. Engrossar mais da mandioca, né? Olha, rapaz, e geralmente... Se deixar aquele mundo de rama, ela não dá uma coisa que presta. Ó, naquele caso ali que eu tô vendo, aquelas três bonitonas ali, ó. Aí, ó. Ali tá... Aí tem que tirar, né? Ali? Tem bem grandona ali. Eu já tirei. Ali já tirou, então. Eu já tirei, já raliou ela. Ficou meio assim, né? Porque se deixar tudo... Fica um mundo de rama de mandioca aí, ela não... Fininha, né? Então, quer dizer que aquela rama que eu vou mostrar agora, esse aqui, pessoal, ó. Esse aqui, olha só o tamanho da rama, das ramas que estavam, né? Olha o tamanho. Então, eu achava, seu Sebastião, que nesse ponto já colhia. Não, a gente tira, né? Você pode até colher, só que aí você... Vai colher pequenininha, fininha. E lá ela... Entendi. Pra ela engrossar e crescer a rama. Então eu... Olha que altura. Ela embaixo, pra ela tornar a brotar de novo, porque ali tá sem jeito, até da gente passar no meio. De tanta rama. De tanta rama. E esse aí serve pra plantar de novo? Nessa aqui agora eu vou plantar. Ela pode, olha, ela tá soltando brotinho. Já tá soltando broto, é. Aqui agora, essa aqui agora é no começo da semana, agora eu vou plantar esse pedaço aqui, eu preparei ele, né? Olha, Madalena, essa, por essa eu não sabia. Eu imaginava que você plantava, ali ia crescer daquela altura lá e poderia arrancar, mas foi o que ele falou. Você até arranca, mas tá fina. Tá fina, fina. Essa aí pode arrancar que tá fina, por causa que tá com esse monte de rama, né? E agora você fazendo esse desbroto aí, aí ele vai vir com força. Aí ela vem com força e ela engrossa mais. E tem quanto tempo que o senhor plantou essa daí? Ah, essa aí faz uns 5 meses, 6 meses plantou. É. Mas que coisa boa.
Essa aqui eu tirei esses brotos aí, porque eu arranquei esses dias, aí ela tava, não queria cozinhar. Aí eu tirei os brotos, tirando os brotos, aí ela cozinha melhor. Ou seja, agora... Espera, mas, ciência, né? Mas vai esperar quanto tempo agora mais para ele poder... Não, daqui uns 30 dias pode arrancar ela, colher ela, que ela já... Que já tá boa para cozinhar, já tá grossa. Já tá mais grossa e tá mole de cozinhar, né? Entendi. Oh, mas gente do céu. Eu preciso aprender mesmo, viu? Aprende com o homem do campo, né? É. A gente pensa que o da cidade sabe aprendendo. Coisa, então. Sabe nada. É. Não, o povo da cidade é estudado, assim, e pode saber outras coisas. É. Cidade. De trabalho, mas da roça aí é o povo da roça que entende as épocas certas de plantar e colher. É verdade. E se tivesse deixado ela com essa rama grande aí, ela até cozinhava melhor. Só que só cozinhava também, né? É, mas agora essa aí, depois cortou, saiu essa brotar nova aí, aí ela fica aguada. Aí ela não cozinha com pressa. Mas por isso que tem que esperar o tempo certo, né? É, tem que esperar o tempo. Mas essa aí, Madalena, mais uma para nós aprender. Seu Sebastião, eu desliguei a câmera, mas eu agora conversando, eu vou tocar num assunto interessante. É, nós sabemos que tem a lua para cortar bambu, tem a lua para não sei das quantas, tem a lua para isso. E a lua para fazer isso daí? Tem que ser na nova. Para plantar tem que ser pra na nova. Para plantar a mandioca. Para colher precisa de ter alguma lua específica ou não? Não. Para colher não tem problema. Não. Mas para plantar sim. Tem. É a batatinha mesmo, a batatinha só para plantar ela tem que ser na nova também, porque ela dá dentro da terra. Ou seja, se não plantar nessa época... Tudo que dá na terra, então, é plantado tem que na ser nova. Na lua tem nova. Tem que ter a lua nova. Ah. Agora, outras coisas aí pode plantar outras luas, né? Que já não vai ter problema. Que aí não tem problema. Agora, dizem que se cortar o bambu fora da lua, ele bicha também, né? Dá um monte de carunchinho, ser, né? Aí tem que ser na minguante. Caruncha. Aí tem que ser na minguante. Na minguante. É. Não caruncha. Aí não caruncha, né? E se for fora da minguante, ele vai carunchar. Cortar ele na crescente, na nova, ou na cheia, aí ele... Ele vai dar caruncho. Depois, vai dar caruncho, ele caruncha tudo. Pois é, gente. Tá vendo? Por isso que eu falo, seu Sebastião, eu gosto do povo da roça por conta disso. Você vê, eu tô com 60, vou fazer 62 anos, não sabia sobre a desbrota da mandioca. Quanto que eu não já ajudei a colher mandioca, eu não sabia disso. É. Agora vocês estão me ensinando. Nós aqui fazemos isso aí. É. Tem que fazer isso aí, senão ela não dá uma mandioca. Pessoal, tá vendo aquele pé de abacate ali? Seu Sebastião falou para mim assim. Plantou ele na greta da pedra lá, para que quando ele crescesse, pudesse subir na pedra para colher. E não é que ele ficou do jeito que ele queria? Olha lá, ó. Um pé de abacate bonito, dá para ver que está muito bonito. Plantou no meio das pedras, agora já estão colhendo abacate, sem ter que se esforçar para subir no pé. Ih, meu Deus, querido, que coisa boa, viu? Ô, Márcio, esse pé de caqui, eu estou observando agora que ele já, né... Já produziu. Dá a impressão que ele vai até produzir pela coloração das folhas, mas já produziu. E você está falando para mim que produziu bastante. Muito. Aí você me contou essa novidade agora, fala para nós. Chegando aqui, contei aqui, tinha 12 tucanos comendo caqui aqui. Saiu um para lá, outro para cá, outro para lá, só um mundo. 12 tucanos. Mas então eles dão certo prejuízo, né? Ah, mas não dá, porque o bicho é bonito demais. Bom, isso é. É. Dá um prejuízo no sentido de comer o fruto, mas... Eu fiquei só olhando eles, que tão bonito que é, não dá prejuízo, velho. Aqui tem aquele tucano de bico curto e o de bico longo ou só de bico curto? Tem de tudo. De vários? Tem do bico amarelo, tem do bico vermelho. Porque eu não conhecia do bico, aquele bico curto lá que nós vimos lá, não conhecia não. Tinha várias qualidades aqui. Um que tava, ele desceu da árvore, tava batendo na janela do carro. Nós tava indo descendo pra um bairro lá pra baixo, lá, e ele batendo no bico no espelho do carro, assim. Fui ver um tucano. Falei, mas não acredito que o tucano faz isso também, não? Amora. Né? Olha lá a amora. Bem, vou até pegar aquela ali, que aquela ali merece ser registrada. Olha só. Olha só que coisa mais linda, gente. Olha. Dá uma olhada no tamanho dessa amora aqui, ó. Delícia. Que beleza. Bom, pessoal, eu vou aproveitar que eu estou aqui no seu Sebastião. Vou mostrar para vocês o pé de café Catuaí. Um dos cafés, acho que mais caro, me parece, para vender. E um dos mais delicados para cultivar. Café Catuaí, o café amarelo. E os meninos estão chegando ali, pessoal. Eu vou aguardá-los ali, ó.
Estão chegando lá embaixo. Foi dar o passeio de hoje. Eu vou aguardar eles subir aqui, que estão paradinhos lá. Olha aqui, que bonito. O seu... Essa não tá bem madura. Sebastião tem aqui na chácara dele a chamada pitanga preta. Pitanga preta. Eu nunca vi, primeira vez. Mostra o pé dela aqui. Ela tá vermelha ali. E, aí agora fica e ali já tá preta, já tá madura, né, seu Sebastião? Ela tá junto com o pé de mamão, vou pensar que é o pé de mamão. É o pé de mamão. Bom, por falar em mamão, eu sei que não dá pra confundir, mas é um mamãozão bonito lá em cima. É, lá em cima do lado tem mais outro lá. Pega um, pra ele subir ali, panhar um, pra ver se é a semente. Essa semente veio da onde, Sebastião? Essa semente eu comprei do... Olha que coisa linda! Eu comprei a muda do... Deixa eu ver. Que vendia a muda lá. Mostra pra cá, Ben, fazendo um favor. Não, aí mesmo, aí mesmo, aí mesmo, aí mesmo. Ela vai ficar mais ainda pra chegar na coloração escura, né? Essa tá preta já, Ben? Guarde, ó. Mas ela aparentemente é muito deliciosa, né? Delícia. Fazer um suco que a filha gostou. Eu não conhecia essa qualidade, não. Não? Não. Essa aí é... Ela faz lembrar o jambolão, né? É. Essa aqui tá preta. Essa aí tá madura. Deixa eu ver a preta mesmo. Deixa eu ver aqui. Muito bonita, né? Gente do céu. Que delícia. Dá pra... Tá azedinha, mas tá se a gente, se a gente tiver o privilégio delas nascerem, e a gente poder passar essas mudas para frente, vai ser muito bom, hein? Uhum. O Sebastião tá lá em cima pegando. Filma aqui a semente. E a semente dela não é tão grande, né, Ben? Né? Não é tão grande, né? A semente parece da outra mesmo. Aí, que belezinha. Ali vem o Daniel, qual é o nome do outro? Carlos. E o Carlos aqui na frente. O Carlos eu não conhecia ele. Tô conhecendo agora. Mas se já demonstra o amor pelo ofício da família, isso é muito bom. Fala, Carlos, você tá bom? Olha lá o Danielzinho lá, vem que vem. Vamos lá agora, junto. Lá vou eu chegando. Aí o carro resolveu cantar chegando aqui. Bom. Tá bom, Daniel? Bom, né? E eu fiquei esperando seu WhatsApp, você não mandou, hein? O que vocês fizeram aí, Daniel? Areia. Areia? Cimentada em casa. Aí você foi buscar, aproveitar e foi buscar. É. Madalena, você percebeu que tinha alguma coisa lá, não? Não, não nem pensei que tivesse alguma coisa aí, não. Vocês já buscaram essas daí? Essas daí também vocês buscaram o carro? Ah, agora eu entendi porque eu vi vocês lá no rio. É. Agora caiu a ficha. Eu vi vocês lá no rio. Lá perto da fritadeira de batata palha. Perdeu, hein?
Demorou demais. Agora você vai desencangar ou vai buscar mais? Hã? Vou buscar aqueles outros. Ah, você deixou mais ali embaixo? Ah, por causa do peso pra subir, né? Pra não judiar dos animais, né? Que foi? Que foi, rapaz? Hein? Que foi? Que foi? Eles vão agora lá embaixo buscar mais dois sacos de areia que eles deixaram lá, porque para subir essa rampa ia forçar muitos animaizinhos lá. Então, como estão aprendendo, eles vão lá agora buscar os outros que estão lá. E vai que vai, ó. E quem fala que tinha areia ali? Eles vão buscar mais ali embaixo. É, ele falou que deixou lá, né? Porque na baixada eles puxam mais. Eles quase não sabem puxar, quando chega no morro, eles não aguentam puxar, né? Eles vão ali buscar o outro. Pega lá as fotografias lá, se você, por favor. O Danielzinho na frente. Olha lá. Mais uma vez, trazendo os sacos que ficaram lá embaixo. Eles vão fazer um cimentado ali e precisa. E os boizinhos estão aqui já no treinamento, ó. Aí que belezinha, ó. Só que o carro dessa vez não está preparado, não foi passado o produto, né, seu Sebastião? Ele cansou, ele não está aprendendo. É porque ele é criancinha ainda, está aprendendo. Até quando ele crescer, vai cantar mais, ó. Olha lá. Mas ele não quer cantar porque é um. Eu queria arrumar tudo. Engraçado, quando tá devagarzinho ele canta, né? É, canta devagarzinho. Mas é fácil de arrumar. Não, é falta só de deixar ele calibrado, né? É, só calibrar ele lá que ele canta. Bom, eu vou aproveitar e fazer um negócio que eu nunca fiz. Olha meus inscritos do canal, você que é jovem e tá com seus 16 anos, 15 anos, olha lá o rapazinho lá, ó, o Danielzinho lá, ó. Ó, você pode procurar aí que tá difícil encontrar, viu? O outro tem compromisso já, bem, o outro já namora. Mas olha lá o moço bonito lá, ó. Aí você cata esses gringuinhos aí da cidade aí, ó. Só sabe mexer no WhatsApp. Só no WhatsApp, Facebook. Aí você vai ver o que é bom pra tosse. Então pensa, tem gente ainda assim, gente. Tem. Tem homem de qualidade e assim, ó. Começa pequeno assim, jovenzinho assim, ó. Bom, agora o Daniel vai começar a soltar as cangas. É as cangas mesmo, né? É. Da outra vez eu gravei. Só que nós... não tivemos o privilégio de pegar eles assim, né, Sebastião? Agora conseguimos. Ô, Madalena, bate mais foto do Daniel, porque da outra vez bateu só uma, né? E se você faz isso pra não perder, né, Daniel? É. Senão você perde, se aí esse pino aí é difícil encontrar outro, né? É. Emarra ele aqui, ó. Aí aqui. Fica guardadinho aí. Aí, é. Interessante, né? É. Essa pecinha que você tá tirando aí é o que mesmo? É a canga, né? Esse... a brocha? É, isso aí é a brocha, você falou pra mim da outra vez, né? É. Você tira a brocha, depois libera o animal, você libera a canga e tira. É, aí
tira a sombra assim, senão depois o... Aqui já tirou, aqui daí já tira a cana e já sai de uma vez, né? A sogra é uma peça só, né? É, só tem duas pontas que você coloca nos animais, né? É. Que ainda brinquei sobre sogra. Sogra? É. Bom, uma já tá liberada. Eu já fiz uma propaganda sua aqui, depois você vai ver lá no canal. Já. Fiz a propagandinha pra você aqui já. Não vou cobrar nada, né, Sebastião? Não vou cobrar nada, é de graça. Você vai levar então? Um plástico que meu pai aluga animal. Esses seis aí? É. Aqueles ali é do vô. Aqueles dois lá? É. Ah, entendi, porque você está liberando eles então. O vô vai abrir lá para ele colocar os dois garrotinhos dele. Vai depois levar esses seis embora para outro pasto. O Carlos, só usa macho ou usa fêmea? Só macho. Só macho. Não sei se alguém usa fêmea, né? Nós não é só com macho. Uma pergunta boa, Madalena. Nunca parei para perceber isso. Né? Não, mas as fêmeas tem que ser tratadas com mais delicadeza mesmo, né? Os machos tem que agarrar no pesado mesmo e dar uma chance para as fêmeas, né? É, ué. Olha um dos fazendeiros chegando aí, ó. Ó. Ah, garoto! Ô, seu Sebastião, dá uma chegadinha aqui. O senhor tava falando para mim, da outra vez que eu estive aqui, e eu acho que eu acabei confundindo. O senhor estava falando para mim que um carro, vamos dizer, não é esse carro de boi pequeno aí. Mas um carro normal. É um carro normal não, mas um carro... É isso, um carro normal, um carro completo. É o normal. É, quantas peças que o senhor contou? 186. 186. 186. Aí, logicamente, você está contando com aquelas, os embelezamentos da roda, contando com o aro de ferro, as cambotas, tudo certinho. É, contra as cambotas, guião, cocão, e aí vai. É, a esteira. Esteira. Uma hora dessa. O senhor tem uma aí, não tem? Que é do seu pai? Tem os fios, fueiro, as agulhas que vai na roda, e a xedra. Isso, uma hora eu gostaria, com calma, queria que o senhor falasse. Ó, isso aqui é a xeda, isso aqui é isso aqui é aquilo, para nós registrar, porque eu não tive ainda. Pior que eu pesquisei na internet e encontrei muita coisa, mas não encontrei completo, não. Não? Não, não encontrei completo, não. Acho que ninguém pesquisou, ninguém se preocupou com isso, né? Então o senhor encontrou só metade do carro. É, verdade mesmo. Vai lá? Não vai, não, então? Então vai. Soltar os bichinhos para descansar. É assim, isso, bem. E você é o mais novo integrante da família? Você é esperto, hein, menino? Eu, na sua idade, fazia a mesma coisa. Tá certo. Eu tava falando aqui que quando a pessoa agrega gente boa na família, seja sempre bem-vindo, né? Oh, sem dúvida, né? Né. Tchau, Daniel. Obrigado por mais essa chance aqui, viu, meu irmão? Fazer ela desse jeito. Seu Sebastião, vou aproveitar que nós estamos conversando. Hoje não vai dar tempo de fazer a nomenclatura que se chama, né, de um carro completo. Mas olha, essa madeira aqui que eu fiquei curioso, que é essa peça aqui, ó. Que é essa aqui. Vou até colocar meu dedo aqui. Essa daqui.
Tem essa daqui e tem aquela lá. Ela faz uma curva, né? Faz. Ela faz uma curva. Faz uma curva pra ficar o carro. É, essa curva aqui, então, ela não é feita de uma tábua larga? Não, não é. Não? Não. Não é. É uma peça mais grossa, que ela é torta assim. Aí o senhor racha aqui, aí abre ela aqui, aí o senhor põe o molde pra poder fazer essa peça. Quer dizer, você vai pegar uma árvore torta, vai aproveitar aquela tortura pra fazer essa curva? Pra fazer essa peça. Ah, aqui, entendi. Que é a cheda do carro. Essa aqui é a cheda? É a cheda do carro. Eu achava que ela era uma tábua que vocês tinham lá, sei lá, uma tábua de 2 metros de largura por uns 3 de comprimento e fizesse o desenho nessa tábua. Não, não é. Olha, Madalena, que inteligência, já pega na própria natureza, né? Isso aí é uma madeira que já é torta, já para poder fazer isso aí, senão não faz. Não faz. Fazer faz, mas depois quebra a toa. E aí o senhor tem que cortar as águas da madeira, sabe? E aí, nesse caso, não, né? Descendo jabuteado assim, você acompanha. Você vai acompanhar os veios da madeira, da né? Da madeira, e aí ele já não. Ele não quebra fácil, né? Opa. E aqui é onde ela vai unir. É, aí vai colocar uma na outra. Vai unir aqui, né? Olha lá. Aí, ó, pra eu ver. Tô vendo, vai. Aí, colocar. Aqui vem, ela vem até aqui só, essa peça. Isso. E aqui vai, aqui o senhor pode olhar que tem um cárcere por baixo, um coelho por baixo aí. Tem. Tem mesmo. E esse central aqui? Esse ah, muito bom, muito bom. Ah, tá, entendi. Esse central ele pega lá onde tá a sua mão aí? Ele pega aqui. Ele pega aí, vem aqui. E aí vai lá na traseira do carro. E ele vai embora. Aí as arreias atravessadas, essas coisas atravessadas, tá vendo aí? Tô vendo. Chama arreia. Então, aí uma hora, seu Sebastião, se o senhor não achar que é demais, eu vou te pedir a gentileza do senhor nos dar o prazer de falar na nomenclatura dela. Vamos chegar nas 186 peças. Olha aqui, o senhor viu o tanto que esse carro trabalhou. Olha aí o desgaste, né? O desgaste que deu aí, porque aqui era retinho, do jeito que vinha aqui, saía ali. Deixa eu ver aqui. Mas esse carro só com nós já está com mais de 60 anos. Sim. Quando o meu pai comprou ele, já era carro usado. E que madeira que é essa aí, será, não? Essa aqui é jacarandá. E isso aí ele gastou por fricção, né? Isso aqui é de tanto trabalhar. Vai aquelas as correias que põe aqui, vai... Vai friccionando, friccionando aí, e vai gastando. Aí, deixa eu ver tanto que gastou aí, ó. Fez até uma... Fez até uma cova. Uma covinha aí, ali, né? Uma cova aí, ó. Dá pra ver que trabalhou bastante, né? Dá. Dá mesmo. Porque se for um carro meio novo, pode olhar que nem sinal tem aí. É. Né? Nunca pensei nisso, né, Preta? Então isso aí é desse jeito aí que funciona. Só aqui, seu Sebastião, sem a gente ver os enfeites, porque tem gente que é caprichoso demais, né? A roda chega a brilhar. É. Tem aqueles negócios parecendo prata, mas chama aquelas... As agulhas. Agulha que chama? Aqui lá é inoque. Ela sai daqui e vai do outro lado ou só entra? Ela passa... Ela faz o mesmo sistema dos gatos aqui, ó. Ah, entendi. Ela faz o mesmo sistema daqui, ó. Ela vem aqui, por fora. O outro gato que tá ali dentro passa. Ela embeleza os dois lados? Os dois lados. É. Então, olha, sem contar, já quantas peças já tem nesse carro, né? As agulhas da roda aí, tem carro que tem 50, 40 agulhas na roda. Assim, pra embelezar. É pertinho uma da outra. Pra embelezar. É. Agora esse aí foi carro feito muito há tempo, nem pôs isso aí. Entendi. Gente, então o senhor está falando que com vocês está com 60 anos esse carro? Já está com mais de 60. Mais de 60, só mais, com o senhor? Eu já estou com 72. Ele pode ter, por exemplo, aí sei lá, vamos falar uns 70, vai? Esse carro tem uns 70 para lá já, que ele já tem. Porque quando meu pai comprou, eu era mais do que menino, né? Tivesse uns 8, 10 anos, 12 anos para trás. Puxa lá, vida. E já era carro usado. Já era usado. Agora só vai descer desse jeito. É, o coração da gente se apega com essas coisas, né? Se apega mesmo. Você vê, é um passado que ainda traz muita recordação, né? A esteira é a mesma? A esteira não, né? Isso aí vai indo a capa, aí faz outra. Ah, o senhor pode dizer pra gente a distância maior que o senhor foi? Que esse carro, o senhor lembra? Maior que eu fui. A distância que o senhor, que esse carro já foi? Daqui, por exemplo, daqui em Bitura, um exemplo que eu tô falando. Ah, não. Aí foi muito mais, né? Esse carrinho aí já foi... Olha, eu falo que hoje já andou...
mais longe, de mais de uns 300 quilômetros. Ele já foi, já. Foi isso, estou perguntando. É isso mesmo. Agora vai passar. Nós estamos falando de um carro antigo. Agora vai passar um carro moderno. Automóvel. É, agora veio o automóvel. Olha lá. Já que eu volto aí. Falou, fazendeiro! E o motorista é nosso irmão. É, é mais um da casa. Aí, o senhor chegou aí esses 300 km? Não. Foi. Ah, foi. Foi. Quantas horas de viagem? Ah, gasto umas par de horas, né? Bastante horas. Várias noites, se for o caso, não é? É. Lembra o que foi buscar, seu Sebastião? Não, nós fomos no desfile. Só para ter o prazer de ir num desfile? Prazer. Gente! A distância mais longe que eu fui em carro de boi para desfilar foi Piragi, que chama. Já viu falar da cidade? Não, não tive o privilégio ainda não. É para frente de Barreto, 100 quilômetros. Barreto, o senhor sabe onde? Barreto, sim. Eu fui é no estado de São Paulo, a gente conhece, é mais fácil. Mais de 100 quilômetros para frente, chama Piragi, essa cidade. E esse carro foi lá. Quantos bois que foram puxando ele? É, oito. Oito bois? Oito. Mas ele não foi rodando? Não, ele foi em caminhão, né? Foi em caminhão. É, levou os bois no caminhão, levou ele no caminhão também. Agora sim, ele rodando. Aí ele rodando, aí já anda mais pouco, porque não tem jeito de andar uma distância muito longe. Por causa do boi não aguenta, né? Não aguenta, não aguenta, né? Mas aí até uns 50 quilômetros, aí nós já andamos rodando com ele. Já. Aí foi buscar, por exemplo, milho, sei lá o quê. É. Assim, né? Então, tá aí, gente. Faz parte da família. E não tem como negar, né? O senhor ia na cidade com ele fazer compra? Ia fazer compra. Aí é mais fácil que é perto, né? Ah, meu pai morava ali perto de Santa Rita de Caldas e ele ia em Orfino. Levar dois, três capados dentro do carro aí para depois trazer o mercadoria, porque naquele tempo não tinha condição, né? E já faz aí uns 60 anos, mais 70 já, né? O capado ia vivo ou ia vivo? Punha dois capados, dois, três aí, punha dentro do carro. Para barganhar. Chegava lá, deixava, e negociava. É. E esse tempo é o que eu penso que era o tempo do melhor negócio, né? É. Melhor negócio. Hoje o dinheiro tirou tudo isso, né? Tirou até o prazer de você conhecer pessoas, né? É. Você chegava lá, com certeza ia conversar, ia tomar um café, ia conhecer a pessoa, o interessado no escapado, fazia tudo que tinha que fazer, já negociava no que tinha e voltava, né? Aqui eu vou mostrar uma foto de boi que eu tenho ali, mas agora não sei nem onde está. Tem que procurar. Essa foto de aí era do meu avô, dos bois do meu avô. Eu acho que aí uns cento e tantos anos faz disso aí, faz que foi batida essa foto. Ela é preta e branca. Mas eu não lembro porque não marcou a data, né? Porque não foi no tempo da gente, né? É. Lá no tempo do meu avô, meu pai ajudava ele, eu nem existia, né? Mas mais de 100 anos ela tem. E tem aí a foto aí, mas eu não tenho. Eu vou achar ela. Uma hora com calma, senhor. Eu vou achar ela uma hora. Se eu voltar aqui. Seu Sebastião, eu trabalho num lugar onde tem umas moças lá que elas fizeram um curso de conservação de fotografia. O senhor sabia que tem que pegar a fotografia com luva? Luva? Com luva. Quanto mais o senhor cuida dela, mais anos ela aguenta. Oh, pera, só um minutinho. Ah, mas o rapaz ia correndo, tirou minha atenção e parou. Oh, mas eu vou falar uma verdade, hein, camarada? A mulherzinha foi lá pra frente dizendo, vai lá buscar ela. Tá bom, já que você não quer, deixa. E eles fizeram um curso de conservação de documento. As fotos, nós não podemos pegar as fotos assim com a mão normal, porque tem gordura na mão, tem sal, sabe? Então tem essas luvinhas mesmo de... Sei, eu sei qual é. É, e usa. Mas o senhor vai me fazer esse favor, sim, de coração. Para mim, para os inscritos do canal, para os visitantes, para a gente falar a respeito. A próxima vez que o senhor voltar aqui, eu vou mostrar para o senhor. Tá. Porque bom. Hoje a gente não está esperando. Não, hoje não. Tira um carro de boi para mostrar também as peças certinhas. É, aí a gente faz com mais calma. Aí dá certo. Não vai demorar muito não, viu, Sebastião? Não? Não. Ah, o senhor podia ligar para a gente o dia que o senhor voltar. Se e se eu falar para o senhor que eu liguei para o senhor uns par de vezes, olha no seu telefone, está lá, chamado lá. O senhor ligou? Liguei várias vezes. Hoje? Não, hoje não. Uns dias aí atrás. Ah, eu... É. Mas aqui tem esse problema, né? Tem. Às vezes o senhor está trabalhando, está num lugar que não dá sinal. É. Mas se o senhor olhar lá, o senhor vai ver. Mas o menino lá disse que ia deixar e ligar no meu WhatsApp, entrar no meu WhatsApp, não entrou. Mas eu vou conversar com ele depois. Obrigada muito. Tá bom, senhor Sebastião? Obrigado por mais uma vez nós estar aqui com o senhor.
e esse carinho que o senhor tem atendido a gente, viu? Eu que agradeço.